Gente, e esse rolê que Noah, Josh, Cena e Haeyun estavam, hein? Rendeu bastante coisa. Pra começar, todo mundo surtou, porque o Josh e o Noah estavam lá interagindo juntos no mesmo rolê, o que foi muito legal. E falando em legal, esse rolê parece ter sido tudo, porque teve até Bruno Mars se apresentando, sabe? Além disso, os futurinhos estavam lá também, o pessoal do The Future X. E a galera falou muito desse vídeo aqui, da Haeyun e do look do The Future X, bem próximos ali. Parece que eles meio que deram um beijo, assim. Enfim, que a Haeyun seja feliz, porque ela merece, né, gente? Além disso, também falaram muito sobre a Cena e o Noah estarem conversando bem pertinho, alimentando os Noah Shippers, claro.